Quase 1 milhão de refugiados, um quarto da população da República Centro-Africana, foge num país onde a violência entre cristãos e muçulmanos não dá tréguas. No campo de Mpoko, localizado no aeroporto de Bangui, os milhares de pessoas que aqui vivem fazem-no em condições extremas e com pouca ajuda. Estão aqui a viver cerca de 100 mil pessoas nesta pequena área perto do aeroporto. Não percebemos porque é que a ajuda a estas pessoas é tão reduzida. Enquanto alguns se resignam, há quem decida partir para outras cidades em busca de uma vida melhor. É triste, muito triste. Nasci aqui, na África Central. Sou forçado a partir. Amanhã vou para Chad, apesar de não conhecer lá ninguém, nunca lá estive. Mas sei que vou ser bem recebido. Dom Bosco é outro campo de refugiados. Aqui vivem cerca de 35 mil pessoas, menos do que em Mpoko, mas a organização humanitária que gera o campo conseguiu criar aqui um hospital de campanha.